E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu tô com vocês aqui no BNG Drive e hoje a gente vai brincar com o Corolla, galera. Vamos tunar esse Corolla, vamos ver o que dá pra fazer num Corolla motorzão 1.8 clássico e vamos ver o que dá pra fazer, né, galera? Tem a versão também 2.0 dele aqui, a gente vai brincar com ela, vamos ver se dá pra pôr turbo. Quero pôr um turbo, hein, e trocar essas rodas aqui, mas vamos ver o que vai acontecer. Tá com ele original, galera, 1.8, bonitinho esse mod, a cor tá bem bonita, esse branco aqui tá bem bonito, ó, bem reflexivo também. Bom, vamos lá, vamos entrar aqui em primeira pessoa. Interiorzinho clássico do Corolla, né? Não tá funcionando, tá, o velocímetro, esse bagulho, mas pelo menos a luz tá funcionando. É um CVT, né? É, eu esqueci que esse carro é CVT. Até me assustei com o barulho aqui. Mas é um CVTzão, ele chega numa determinada aceleração e continua só. E vamos ver aí, galera, ó. Se liga só, que doido. É CVT, né, mano? É meio estranho. É muito estranho isso aqui. Ai, cara, é muito estranho. Vamos deixar no modo esporte pra ver se melhora alguma coisa. Vamos ver. Tudo desligado, vamos ver. Vai, fi, acelera, vamos na fé, vamos na fé. Vamos na fé. 180, 180. Será que ele pega 200? Eu acho que ele deve ter um limitador de velocidade. Acho que 200 ele não pega. Mas vamos descobrir. 190, tá começando a esquentar. Mas vai pegar 200, cara. Aí, ó. Quem usou o Volvorola aí, ó. Duzentinha, rápido pra caramba. Olha. 200. Deixa eu ir pro home aqui. Deixa eu voltar ele. Eu quero voltar ele lá pro. Será que ele tem trocas manuais aqui? Ah, tem o S, ó. Vamos ver o S como é que é. Se ele fica mais rápido. Quero voltar lá pra pista de teste, galera, pra gente ter essa suspensão desse carro aqui. Ah, tá bem legal o mod, cara. Tipo, não tá funcionando o velocímetro, mas pelo menos tem luz. Tá acendendo. Tá dizendo que as portas estão abertas. Tá meio bugado esse carro aí. Mas tá legal, cara. Tá legalzinho. Não gostei do barulho. Esse barulho do CVT assusta um pouco. Vai demorar muito tempo pra gente chegar lá. Tomara que o carro não exploda. Olha o quanto de tempo. Nossa, ia demorar pra caramba pra chegar aqui, cara. Sem zoeira, ia ter que gravar uns 10 vídeos pra chegar daqui. Bom, vamos vir aqui. Meu Deus do céu. Nossa, até desligou a telinha. Ó, ó! Canta pneu, bichinho. Quero testar na terra, fazer um off-road. Não é o cross, mas anda, ó. Aí, ó, pô. Galera critica o Corolla, mas ele anda bem, pô. Será que ele tem airbag? Eu testei agora há pouco um Citroën, que foi o vídeo de ontem, provavelmente. E ele tinha airbag. Será que esse aqui tem airbag também? Vamos descobrir. Não, o mod não tem airbag, não. Mas caraca, destruiu. Legal o Corolla, né, mano? Tipo assim, só um pouquinho só. Bom, vamos lá então, galera. Vamos começar a personalizar o Corolla aqui, tá? Essa cor... Olha esse vermelho, que bonito que spawnou. Vamos lá, primeira coisa, galera, ABS vamos deixar, não vou mexer nisso, front bumper suporte também. Controle de tração e estabilidade vou deixar. Tanque de combustível, beleza. Glass, não tem o que fazer. Aqui são as luzes, aqui tem light bar, não vou pôr nada. RS, quarter panel, não sei o que é esse quarter panel, eu não sei o que significa quarter panel. Mas, vamos descobrir. Basic rádio, vamos descobrir o que é isso. Ele tá com tal de basic rádio. Se eu trocar aqui pro nave, ele muda alguma coisa? Não, né? Não, é a mesma coisa. Roll cage, precisa? Não precisa, é um Corolla. Driver set padrão, passageiro também. E aqui de. Só sacanagem, se eu remover isso aqui, ele vai remover tudo. Sério? O cara colocou. Nossa, o cara colocou tudo no rear set. Meu Deus. Ah, mas qualquer coisa, eu consigo colocar o banco de corrida, quer ver? Olha só. Band drive me deixa colocar. Aí, ó, falei, ó. Band drive deixa eu colocar, poxa. Aí, ó, por isso que eu gosto do BNG Drive, ó. Tá ali o banco de corrida. Vai ficar banco de corrida. O carro vai ser pra corrida. Então, vamos lá. Seat bar, que é a barra do motor, a gente vai colocar. Lanternas traseiras nem vou mexer. Twist também não. Interior. Eu coloquei o radiador, porque o último vídeo eu esqueci do radiador e deu mó ruim. Tá, já tá, já. Interior color gray, não tem o que fazer. Twist tá certo. Front bumper, galera, tem alguma coisa? Tem o RS front bumper, vamos ver. Como é que fica? Nossa, que legal esse, hein? Bem futurista esse daqui. É bom que entra bastante ar no motor. Front bumper mesmo. Não tem muito o que fazer, não. Fog light filters. Vamos ver fog lights. Não mudou, é nada. Dá pra tirar a placa. Vamos tirar a placa. Aí, ó. Pronto. Rear bumper. Não sei se vai ter alguma diferença. Eu acho que vai sumir. Eu sabia que ia sumir. Rear bumper só.
Aqui, Muddy Flaps, não vou colocar. Ué, não tem como tirar a placa? Ué, ah, é, fica na tampa traseira, faz sentido. Faz sentido, churups. Porta não tem o que fazer. Engine já vamos mexer, mas tem um 2.0 para colocar aqui. Aliás, tem turbo? Tem, e o 2.0 provavelmente também tem. Front fender, não vou mexer. O capô, galera. Cara, tem um scope de capô aqui. Que eu não sei. Não, na verdade não faz nada. Bom, galera, continuando aqui, tipo, dá uma pausa. Quarter panel, o sunroof. Caraca. Cara, depois que eu peguei Covid, tem umas to a tosse é foda, mano. A tosse não vai embora, não, cara. Meu Deus do céu, mano. É muito ruim, galera, é muito ruim. Eu queria pôr as luzes de rally, mas não funciona. Driver set, suspensão. Dá pra gente pôr até uma suspensão de corrida, eu acho. Já tá. Já tá com suspensão de corrida. Front brake, a gente coloca o RS, que é o melhor que tem aqui. Bonitinho, por sinal. Steering aqui a gente pode colocar. Drift, não, Race. Vamos fazer drift de Corolla, né? Vamos e convenhamos. E aqui com a roda ele tá com Corolla 180 UF. A gente pode colocar uma Voltaire UTR aqui, uma roda. Nossa senhora. Não, não é Churups. Não, não é Churups. RTK, TTX10. Ah, bonitinha essa roda aqui, ó. Não é feia. Mas eu acho que aro 19 é muito grande pro Corolla. Acho que o aro 18 fica legal. E de preferência eu queria aquelas rodas que eu pudesse mudar a cor, que tivesse escrito Crable aqui do lado aqui, ó. Chrome. Como é que é uma cromadona? Vamos ver. Caraca, essa aqui é doida, hein? Bem cromada, por sinal. Parece de carro antigo. Tá aí, a gente tem que fazer uns carros antigos no jogo, né? Eu não faço carro antigo, geralmente. Bom, vamos pegar aqui. Silver, Gold, Black, Chrome, White, Chrome, Gold, Orange. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Tem a Dre D50, que é aquela rodinha clássica que eu uso nos vídeos, mas eu acho que eu não vou pôr nesse carro aqui, que eu acho que não tem sentido usar isso daqui. 17 por 9 Wagon. Que legal essa rodinha aqui, por sinal, bem bonitinho. Mas eu acho que ele é muito larga para esse carro. É 18 por 10, ó, 18 por 11, 18 por 8 aqui, ó, Silver, vamos ver. É, não é muito legal não. Black. Puta, essa aqui é do elétrico, essa daqui é uma rodinha mais estranha. Cara, eu vou deixar a roda original dele, velho. Não tem nenhuma roda legal do Benji Drive pra pôr. Sinceramente, não tem nenhuma roda legal. 18x9, 3. Nossa, que roda estranha. E eu acho que não tem nenhuma roda mod aqui pra baixo que seja legal pra pôr. Tem uma 17x8 Gold do. É, mas não fica legal. Do RX7, não fica nem um pouco legal. Vamos pôr a rodinha original dele mesmo. Que é essa daí de trás, a gente só coloca um pneu de corrida nele. Mas eu acho que uma roda preta ficaria melhor, mas não tem muita opção. Ué? Sem pneu? Race 50 é o menor que tem? Sério? Que a medida 50 é a menor que tem? Que é essa F78 18 bypass? Nossa senhora, é pra fazer off-road com o bagulho. Bripial. É, o Race mesmo. 50. Eu queria menor, eu queria 40 ou 45, mas não vai ter. Pneu. Bom, vamos fazer uma suspensão traseira também, né? Colocar aqui diferencial de corrida. Colocar o Race. Coliver de corrida já tá já. Disco de freio a gente coloca o RS igual a gente colocou na frente para não ficar diferente. E roda mesmo, né, galera? Pneu dá pra gente pôr aqui o de corrida também, igual foi colocado na frente, que é o slick. Mas essa rodinha, sei lá, mano. Essa rodinha não tá me convencendo, cara. Mas não tem nenhuma roda melhor nesse negócio aqui. Sabe, eu tô sem roda, eu tô sem os mods, galera. Aí não tá aparecendo as rodas legal, entendeu? Se eu tivesse com os mods aqui, poxa, ficaria legal pra caramba. Mas eu tô sem os mods, mano. Aí só tem aquelas rodinhas ruins do BNG Drive, tá ligado? Aí não tem o que fazer. Bom, vamos deixar a roda original mesmo. Não tem muita escolha, não. Vamos pôr aqui de novo o pneu aqui que ele tá perdendo. E vamos agora, galera. A truck traseira aqui tem spoiler pra pôr nele? Tem como pôr spoiler nele. Olha, Corolla com aerofólio. Sport, vamos ver o Sport como é que é. O Sport é assim. E o RS? O RS eu acho que é legal. Caraca, mano. Ó o Corolinha com spoilerzinho alto. Vou deixar, hein. Vou deixar, vai ser Need for Speed o bagulho aqui. Bom, vamos.
Mexer no motor, que eu nem mexi no motor ainda. Engine 2.0, 4 cilindros, entendeu? Stock seu não, vamos deixar. Sport nem Sport, vamos deixar Race aqui, ó. Ajustei, ó. Que daí eu consigo mexer nela, vai ficar mais fácil. O bloco a gente vai colocar o de performance. O exhauster a gente vai colocar o RS. Ó. Stage 3, é claro. Turbo. Mano, o que que tá caindo aqui? Mano, o que que é isso que tá caindo, velho? Nossa, é o cardan do carro, mano. É sério que o cardan do carro tá caindo no chão, velho? Poxa, BNG Drive. Cara, eu queria tirar o CVT, mas vamos deixar o CVT, que eu nunca fiz nenhum carro turbo CVT. Vamos ver como é que fica. Deixa FWD, não vou mexer nisso. Vou deixar ele originalzinho. Me ajuda aqui, galera, a gente vai mexer num negócio aqui só. Que é na pressão da Westgate, que eu acho que ele não vai deixar mexer. Ai, que sacanagem, velho. Eu queria mexer, ele não vai deixar. Ele não vai deixar mexer na pressão da Westgate, galera. Então, ferrou. Mas podemos aumentar aqui pra 8.500 o quart dele. Não sei se vai ajudar muito. Pra ser CVT, mas vamos testar. Vamos ver como é que fica o coro. Esse câmbio CVT é muito estranho, velho. Ué? Tá sem turbo. Vocês estão vendo que sumiu o turbo aqui? Não, não é aqui. É condições do veículo. Ué? Cadê o turbo dele? Ué? Turbocharger? O que que aconteceu? Eu coloquei alguma coisa nele que bugou o turbo. Que doido, agora a gente consegue colocar aqui, ó. Nossa, 30 PSI vai dar 2,5 kg de pressão. Vamos ver. Caraca! Olha isso! Tá fritando. Aqui não dá pra saber de que marcha, porque é CVT o negócio. Mas vamos ver. Nem pintamos ele, né? Nossa! Deu ruim. Eu não vi o bagulho. Eu rampei em alguma coisa, nem sei o que foi. Bom, vamos dar um Ctrl R aqui. E vamos mudar a cor dele. Aqui ele ficou tão bonito vermelho que eu nem me toquei que eu não tinha mudado a cor dele. Mais um Corolinha branco, dá pra fazer ele preto também. Mas ficou legal o vermelho. Eu nunca fiz um carro vermelho no Media Drive. Vamos só mexer no metálico dele aqui. Na aspereza dele. Aí, eu deixar ele mais assim, ó. Ou mais brilhoso também. Eu acho que assim fica legal, tipo um acetinado. Deixa eu tirar aqui. Aí, pronto, vambora. Vamos ver o que que vai dar de bom. Mano! Essa roda tá torta. Ó, ó a roda torta. Ctrl R. Mano, a roda tá muito torta. Olha isso. Vocês estão vendo isso que a roda tá torta? Ou eu tô ficando doido? A de trás também, ó. Caraca, que medo de andar nesse carro. Olha isso. Olha o cubo ali embaixo. Ó, o pneu é mais fino, eu acho. Caraca, mano, que doideira. Bom, vamos ver se vai aguentar. Que doido o CVT, né? O carro tá bem rápido, por sinal. Vai pegar 300 por hora. Trezentos e vinte, cortou. Caraca, vamos estourar os pneus e ver o que acontece? Tô curioso. Fez nada, tá muito rápido. E não para também, olha isso. Caraca. Engatou até a ré o bagulho. Dá pra fritar pneu com ele? Ó! Dá, Luiz. Esquentar os pneus um pouquinho. Caraca, o carro vai explodir, hein? O radiador tá no máximo já. Isso que tá com high performance. Cara, ele não para de fritar, velho. Olha isso. Na moral. Cara, o carro não vai parar de fritar nunca.
Vou dar um Ctrl R nele aqui, porque eu acho que é porque eu estourei o pneu que ele ficou ruim assim. Vamos ver se ele frita com o pneu novinho. É, eu fui tá com o pneu novo também. Ó! Caraca, mano, o carro ficou muito forte, galera. Esse câmbio CVT é show de bola. Só essa roda torta que tá me assustando, mas fora isso. Se eu tacar fogo no carro, quanto tempo será que ele anda ainda pegando fogo? Vamos descobrir. Fogo no escapamento. Cara, ele corta, hein? Esse carro é bem mais de 320 por hora. E o câmbio CVT eu não consigo nem mexer, galera. Não tem muita escolha não. A gente vai rampar agora, hein? Tem um buraco aqui. Falei pra vocês que a gente ia rampar. Aí, ó. Olha. Olha. Olha o Corolinha no ar. Tá voando. Vocês estão vendo que ele tá em linha reta? Ele não tá nem caindo. Ele tá literalmente voando. Olha isso. Agora ele tá caindo, mas ele tá voando. O Corolla sabe voar. Ou é ser o fólio grandão aí que tá fazendo ele voar. Mas caraca, que doido, mano. O Corolla pegou 300 por hora. Claro que turbo, né? Mas caraca, é bastante coisa. Vai voar de novo, velho. Nossa, que dó. Pronto. E como é Toyota, ainda anda. Que o melhor de tudo é andar, né? Ó! E corre ainda. É, galera, Toyota. Ó! 150 por hora. Cara, acho que se fizer isso daqui, ele continua andando. Vamos descobrir, não custa nada. Nossa, se ele cair de ponta, ele não vai continuar andando. Nossa, será que eu consigo desvirar ele? Eu acho que eu consigo. Acelerar. O motor podia ligar, né? Não, é assim não dá não, galera. Não sobrevive não, tá? F8 tinha que andar mais rápido que ele. F7. R. Vamos ver se daqui ele sobrevive. É uma altura boa, já vai virar de ponta, ó. É que tá pegando o motor, né? Mas ó, ficou inteiro até. Ctrl R. Ctrl R. Vamos ver. Aí, ó. Daqui funciona. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, aquele comentário. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Tamo junto, é nóis. E é isso, galera. Fui. Lembrando que o mod tá aí embaixo pra quem quiser baixar, tá?